Ai, que lindo. Bora, amor. Água gelada pra tu tomar vergonha. Porra. Aí, meu povo, a verdade aí, ó. Aí fala, bora, eu tô indo. Eu tô indo. Aí, ó. Mostra aí. Mostra. Bora. Bora. Deixa eu filmar aí, ó. Deixa eu mostrar a cara desse. Tá vendo como é que é ele? Como é que é ele? Vocês estão vendo? Ei, mano. Foi água gelada, fui tomar vergonha. Nove horas. Aí a gente fica, bora, tô indo, vai indo que eu vou. Vai indo. Vai indo, né? Gente, isso é agressão. Bora. Bora! Olha a situação, meu povo, pra vocês verem. Isso aí é o vaqueiro. Viu? Esse é o vaqueiro. Pra vocês verem quem é ele. Ele não vai não, ele só fala bora. Ele fala, tô indo. Ele tem isso, tá indo, vai indo que eu vou. Ele tá indo. Tu tá indo pra onde? Tá indo. Vou mostrar pro povo aqui, tu vai ver. Tchau, tchau. Ai, filho. Tchau, tchau.